Merhaba, bom dia, bem-vindo ao meu canal, Katia Scheiner Séries Turcas, vamos de notícias de hoje. Para vocês que são erkensianos, a série Pássaro Sonhador, Erkense Kuş, trago o significado de cada música da novela de Can Yaman e Demet Özdemir. A música é um elemento importante na novela turca, Pássaro Sonhador, estrelada por Can e Demet. Estabeleceu-se como um sucesso de audiência internacional. No ano de 2018 a 2019, a série que cativou o público, além da música ter um papel principal na trama, é importante lembrar que a série continua em vigor em outros países. Esse enredo, somado a um ótimo elenco de atores e uma trilha sonora de sucesso. Nesse sentido, vamos contar o significado de mais uma música da novela de Can Yaman e Demet Özdemir. O que significa cada música da telenovela, Pássaro Sonhador? A novela turca, Pássaro Sonhador, tem uma trilha sonora composta por vários temas musicais que acompanharam a história de amor de Sanem Divit e Can Divit ao longo de cada capítulo. Nesse sentido, aqui vamos mostrar mais uma música de Pássaro Sonhador, e o seu significado. 2. Eski Oyunu. Eski Oyunu, significa, pergunte a Oyunu, é outro dos temas que toca em diferentes situações da trama, principalmente quando a protagonista tem que tomar decisões difíceis que podem prejudicá-la, como Can ou alguém próximo a ela. Este é um tema apenas instrumental, ou seja, sem letra, cujo título traduzindo para o espanhol é, Jogo de Amor. Então erkensianos, mais uma notícia rápida que saiu nos tabloides, do dia 28 de abril. E vou trazer os significados de cada música para você que está assistindo. Taman, uma por dia, tudo bem. Fiquem ligados. E não se esqueça, inscreva-se no canal. E vamos bater a meta de 1000 likes para esse vídeo, ok? É que eles merecem e é muito gostoso relembrar essa história. Cadê os erkensianos? Bora com dedinho aí. Gente, não custa nada. Pois preciso do likezinho que me ajuda com o canal, e contribui para que meu trabalho traga informações até você. Sempre com novidades e notícias quentinhas para você que é especial erkensiano. Também estou lá no Instagram e procura como Scheiner Katia Séries Turcas. E deixe seu comentário para que eu possa saber se estão gostando dos conteúdos. E conto com vocês que está vendo o videozinho. Para cumprir minha meta de 1000 inscritos. Me ajudem, tá mão? Que assim que bater a meta vamos fazer uma live bem legal, com novidades. E mais uma vez grata por assistir. Até o próximo vídeo. Taman, e escutem a música, se quiserem, claro, beijos.